Fala aí, galera. Vamos anilhar aqui hoje mais quatro filhotes de Aslan, dois filhotes da princesa e dois da Kira, tá, gente? Vamos anilhar aí quatro hoje, tá? Isso aqui é a segunda chocada de Kira e segunda de princesa, tá? Vamos anilhar aí. Acompanha comigo aí, gente, anilhação dos filhotes aí. Vou colocar a anilha já no nesse aqui já, né? Tacar a anilha nesse filhotão aí. Vamos que vamos aí. Pegar a anilha aqui. Segurar ele aqui, senão ele vai cair, né? Vamos colocar a anilha nesse. Isso aí, galera. Virar pra cá pra pegar melhor na câmera aí, gente. Pra vocês. Não vou conseguir pegar bem certinho, a câmera não vai pegar bem certinha, mas vai dar para vocês ver depois de anilhada aí certinho. Vocês colocam os primeiros três dedos primeiro, viu, gente? Os três dedinhos primeiro vocês colocam aqui, ó. Aí, ó, coloca os três dedinhos primeiro, deixa esse outro, coloca os três dedinhos primeiro aqui, gente, ó, os três dedinhos primeiro, tá? E depois é só puxar, tá? E você vai puxando devagarzinho para não machucar o pezinho do filhotinho, né? O filhotinho tá doido com fome aí. Aí, ó. Prontinho. Anilhado certinho, primeiro filhotinho já anilhadinho certinho. Vamos colocar aqui no ninho, né? Agora vamos aqui pro segundo filhote. Vamos anilhar com essas anilhas aqui primeiro, né? Aí, gente, ó. Aqui é mais um filhote, né? Vamos colocar aqui anilhas. Colocando sempre os primeiros três dedos, tá, gente? Os primeiros três dedinhos. Primeiro. Depois você puxa o último. Senão você vai machucar o seu filhotinho, tá? Filha, vai filmando certinho aí, porque então, gente, aqui vocês vão pegar os três primeiros dedos. Vamos passar aqui os três primeiros dedos certinho para não machucar. Como você vai anilhar sozinho, tem que tomar cuidado, né, para não machucar o seu filhotinho. Aí você puxa aqui certinho, com carinho, para não machucar. Aí, ó, os três primeiros dedinhos, eu coloco os três primeiros dedos, tá? Depois que eu coloco, eu passo ele aqui, né, que a anilha vai passar, não precisa colocar esse último dedo aí. Aí você vai puxando aqui com carinho, pra não machucar, né, claro. Bem devagarzinho. Aqui é muito com muito carinho, tá, gente? Aí, ó, bem devagarzinho. Aí, ó, passou certinho. Você puxa aqui um pouquinho só pra pegar esse pezinho aqui. Prontinho. Mais um filhote anilhado. Foca bem aí, filho. Tá pegando certinho? Aí, ó. Mais um filhotinho anilhadinho, gente. Beleza. Vamos pro terceiro aqui agora. Terceiro filhote. Graças a Deus. Tamo na luta aí, né? Aqui, gente, é... Nós vamos pegar agora. Vamos pegar aqui. Depois nós vamos anilhar mais dois. Só que hoje não. Mas daqui mais uns. Daqui mais uns 6 dias. Nós estamos anilhando aí. 6, 7 dias. Estamos anilhando aí mais dois filhotes. Na verdade, 7, né? Porque nasceu. Nasceu hoje, né? Nasceu dois hoje. Mais dois da Kira.
Lembrando que a Kira, só a Kira, só já tirou aí. Só a Kira, gente, já tirou 3, 4, 5, 5, 6. Tirou 7 filhotes, tá? Só a Kira. Princesa tirou 2, 4. Princesa tirou 4 filhotes, tá, gente? Então a Kira tá aí na frente da princesa aí, porque eu catei. Catei uns ovos aí da Kira e coloquei debaixo da princesa aí e tornei colocar para chocar. Não ganhei tempo. Aí, gente, ó. Mais um filhotinho anilhadinho. Tá? Mais um filhote. Todo anilhadinho. E é isso aí. Vamos para aqui pro quarto filhote. Quarto filhotinho aí, gente. Esse é o quarto. Acredito que esses dois últimos que eu anilhei aí. É da Kira, na verdade, né? Aqui, gente, ó. Chegou mais anilha pra nós, né? Chegou mais anilha. Agora vamos aqui anilhar mais um aí. Vamos. Depois nós arrumamos isso aqui. Aqui fora. Vindo comida. Vamos lá. Vamos anilhar agora o. Gosto de anilhar todos no pezinho direito, tá, gente? Esse pezinho aqui que eu gosto de anilhar. Só que aquele ali, acho que ficou no pezinho esquerdo, gente. Vou ter que trocar, ó. Ficou no pezinho esquerdo, aquele lá. Vou mudar. Eu gosto de todos anilhar nesse pé aqui, gente, ó. Pezinho direito eu gosto de anilhar. Vou trocar aquele anel ali. Gosto de anilhar filhote meu tudo no pezinho direito. Vou ter que tirar aquela anilha e colocar de volta. Mas... Aí, gente, ó. Certinho. Pronto. Anilhado mais outro. Esse é o quarto. Tá bom? Aí, ó. Todos anilhadinhos. Mas esse aqui, ó. Esse aqui eu vou tirar o anel dele. Como o pezinho dele tá bem frouxinho, gente, ó. Não vai ter perigo nenhum eu puxar o anel aqui, ó. Não vai fazer nada, ó. Vou puxar bem devagarzinho, vocês vão ver. Não vai acontecer nada aqui, ó. Ó. Pode olhar o pezinho, não aconteceu nada, não machucou nem nada. Vamos aqui pro pezinho direito. Porque eu gosto de anilhar todos os filhotes meus com aqui no pezinho direito, ó. Todos os filhotinhos de azulão meu, só anilha aqui, ó. Pezinho direito. Aí, ó. Passou os três primeiro. Dedinho para não machucar. Só alegria. Agora é só puxar aqui, ó. Puxou devagarzinho. Pronto. Tá anilhado, ó. Aí, puxamos um pouquinho aqui. Certinho, gente? Que agora eu vou mostrar pra vocês os quatro anilhadinhos. Só pra vocês verem. Nossos quatro filhotinhos. Todo anilhadinho. Só alegria. Fica quietinho aí. Aí. Os quatro aí, gente, ó. Os quatro filhotes. Os pezinhos ainda tá tortinho ainda, né? Tá começando a endurecer. Isso aí, galera. Se inscreva no nosso canal, deixa o seu like e ativa o sininho de notificação para vocês receberem todos os nossos vídeos aí. Abraço a todos, fica todos com Deus, gente. Tá bom?